começar aqui. A gente vai tocar a música noite de domingo, que é que o pessoal pediu pra gente começar tocando, a música dos escravos. A música a gente fez mesmo, e espero que vocês gostem. E vamos nessa aí, vambora! Bora! É muito bom! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, noite de domingo, hein? Quem sabe aí vai cantar com a gente, hein? Quem não sabe, lê igual eu vou ler. É, vamos nessa!